Fala aí, galera. Bem-vindos. Boa noite para vocês. Tá bom o áudio aí? Se tiver legal, dá um toque aí para mim, só para eu saber se tá tudo certinho pra gente começar a bater esse papo sobre o básico aí de precificação. Show. Se o áudio tá bom, que legal. Vamos conversar hoje sobre uma dúvida que uma galera tem. Como precificar um fundo imobiliário, se tá caro, se não tá barato, se vale a pena olhar isso ou não. Claro que aqui vai ser uma visão geral. Eu vou tentar abordar aqui o mínimo necessário para vocês terem uma noção sobre esse assunto, que é algo que deixa dúvida e muita gente, principalmente quem está começando. Show, valeu, Marcão. Mas antes disso, lembrar vocês o seguinte, ó, deixei o link aqui embaixo. Hoje é o último dia para quem tiver interesse em entrar no nosso curso de fundos imobiliários e aproveitar os bônus, tá? Os bônus vão até as 23h59 de hoje. Então você tem que fazer a compra até as 23h59 para ter os bônus. 15% de desconto no Clube FII, acesso total ao Mundo FII por 30 dias. 30 dias do relatório do Rodrigo Medeiros, analista. Ou seja, quem entrar já vai receber uma carteira recomendada. Muita gente tem essa dúvida aí, o que comprar, o que não comprar. É legal ter esse acompanhamento no começo. E tem acesso a um curso que eu fiz junto com o Marcos também, que é o Contingência Financeira, que é um curso para ajudar vocês a organizarem o orçamento, principalmente quem está naquela fase anterior, para antes de começar a investir, que não está com as contas exatamente bem equilibradas ainda, não está gastando menos do que ganha. Então, é um curso legal para apoiar vocês nessas fases. Os bônus vão só até as 23h59, o curso está muito barato, está muito barato. Tá 12 vezes de R$ 49, um pouquinho menos do que isso, 48 em uns quebradinhos. E tem ainda 14% de desconto para quem quiser pagar à vista. Então vale muito a pena dar uma olhada, pelo menos na página de vendas, para vocês verem o que tem lá dentro. É um curso que vai ser sempre atualizado, é um curso que a gente pensou para ser dinâmico, para ter atualizações constantes e para a gente evoluir em direção a uma melhoria contínua do material. Beleza, galera? Vamos ao que interessa, então. Vamos falar aqui sobre precificação. Se está caro, se está barato um fundo imobiliário. Como é que a gente pode saber isso? Pelo menos as noções básicas sobre esse assunto, tá? Algumas coisas que é importante ficarem claras quando a gente pensa em preço, para que a gente não erre, tá? Preço de pizza, é isso aí, Jona. Preço de pizza, R$ 49, tá? Preço de pizza tem que ser mussarela ainda. Se pedir meia calabresa já tá mais caro. Mas vamos lá. Preço, vamos falando de preço. Quando a gente pensar em avaliar um ativo, eu sempre sugiro que vocês deixem o preço por último, tá? A última coisa que a gente vai fazer é pensar preço. Porque se a gente não tiver noção da qualidade, não tem como a gente saber se está caro ou barato. O próprio exemplo da pizza que a Joana colocou, que a gente está brincando aí que o preço do curso é o preço de pizza. Uma pizza de R$ 50 é cara ou barata? Depende da pizza, né? Tem pizza que não vale nem R$ 50. Tem pizza que vale muito mais do que isso. Então, não dá para falar que tá barata pelo valor nominal. Ah, ela custa R$ 50, ela está cara ou barata. Tem pizza no mercado que é R$ 10, R$ 12, aquelas pizzas, essas prontas lá. Então, uma pizza daquela por 50 tá caro, certo? Agora, tem pizza em pizzaria top de linha aí que custa, sei lá, R$ 100. Então, uma pizza dessa por 50 está mais barato. Ela está realmente barata. Por isso que eu insisto sempre, antes da gente olhar Habib's, antes da gente pensar em preço, a gente precisa entender o que que nós estamos olhando, qual o ativo que a gente está olhando, tá? Entender a qualidade dele, tá? Isso é um ponto. Outro ponto, ainda ligando ali com a qualidade, fundo imobiliário é um ativo gerador de renda. Então, a gente tem que pensar muito na capacidade que esse ativo tem de gerar renda para a gente no futuro. É para isso que a gente está comprando, para ele gerar renda no futuro. A gente vai olhar quanto ele gerou renda no passado, vai olhar relatório e tal. E preço é em função disso. Preço é em função da renda que aquele fundo imobiliário gera. Preço não é, custava 100, agora custa 110, não quer dizer que ele ficou mais caro. Ele pode continuar barato. Assim como uma cota de um fundo imobiliário que custa 100, de repente ela cai para 70 e pode continuar cara, ainda R$ 70. Por quê? Porque quando a gente olha este preço
em função da renda que aquele ativo gera, a gente vê que não faz sentido, nesse exemplo que eu dei, pagar R$ 70 por algo que não vai me gerar nada. Então, o preço sempre é atrelado a isso. Muita gente fala, o fundo está esticado, agora caiu, é hora de comprar. Se você está olhando só a cotação ali, só aquele valorzinho nominal do preço, né? Só os números, isso não quer dizer nada. Tenta entender o ativo, aí você vai entender se ele está caro ou barato. E não em função da variação de preço. A variação de preço por si só não diz nada. E é um erro que muita gente comete. Custa 100, vai para 110, ficou caro. Pode continuar estando barato. Pode até ter ficado mais barato ainda, se a renda dele vai aumentar, por exemplo. Assim como acontece o inverso. Custa 100, caiu para 70, pode ter ficado mais caro ainda. Se às vezes a perda que a gente vai ter de renda no futuro é tão grande que essa queda no preço ali nominal não quer dizer que ficou barato. A gente sempre tem que avaliar a qualidade do ativo, entender a renda que ele gera no futuro, tá? Quando eu falo de preço, deixar preço por último, não é só olhar o preço, o valor lá, custa R$ 102, R$ 103, R$ 104. Não é só olhar isso. Qualquer métrica relacionada a preço, a minha sugestão é que fique por último. Exemplo, PVP, métrica que a galera gosta aí, métrica relacionada a preço. Vamos deixar essa métrica por último. Dividend yield, bom, mas dividend yield relacionado a preço? É, dividend yield são os dividendos dividido pelo preço da cota, certo? Então, preço entra na composição dessa métrica e se entra, é melhor a gente deixar por último. É um indicador importante? É, não estou dizendo que não é. Eu só estou sugerindo que vocês deixem por último para que a gente consiga estabelecer primeiro essa noção de qualidade, tá? Se vocês forem direto para o preço, vocês vão correr um risco muito maior de errar, beleza? Ainda falando de preço, tá? Ainda falando de preço, um outro ponto importante, uma discussão que tem que é polêmica e eu vou abordar isso já, antes que alguém pergunte, meu inbox vai chover depois, tem problema. Preço importa ou não importa? Sim, a minha visão é que importa. O preço influi na rentabilidade, tá? Como eu dei o exemplo do dividend yield, né? Dividend yield, o que é o dividend yield? Os dividendos dividido pelo preço da cota. Se você paga, é uma métrica de rentabilidade. Se você paga um preço maior, o seu dividend yield vai ser menor. Quando a gente fala diretamente do imóvel lá, a gente fala, por exemplo, do cap rate. O que é o cap rate? É o aluguel dividido pelo preço que foi pago ali pelo imóvel. Se quem compra o imóvel, o gestor, dando exemplo aqui dos fundos imobiliários, se ele paga caro demais pelo imóvel, ele não vai conseguir alugar por qualquer preço. Tem um preço máximo que pode ser cobrado naquela região. Então, se ele pagou caro demais, ele vai ter um retorno menor sobre o ativo. É bem lógico isso. Então, o preço importa. Importa para qualquer coisa, tá? A gente pode até investir sem considerar o preço? Pode, é uma opção sua. Você pode fazer o que você quiser. Agora, a gente precisa defender e ensinar o que é correto. O que a pessoa vai aplicar depois é outra história, tá? Só para deixar isso claro e tentar ilustrar esse ponto de vista que é sempre polêmico. Deixa eu ver se eu separei uma imagem sobre isso aqui. Eu coloquei tanta coisa aqui. Tá, beleza aqui, ó. Vou tirar os comentários aqui. Daqui a pouco eu volto os comentários. Isso aqui é a formulazinha dos juros compostos. Não foi eu que inventei isso aí, tá? Isso aí existe, sei lá quantos anos existe esse negócio. Então o M é o montante, é o dinheiro total que você poderia acumular. O C é o capital, 1 mais I, que é o I? Até coloquei o azul ali, uma setinha, é a taxa ou a rentabilidade, elevado a N, que é o período, tá? Isso é o basicão da fórmula de juros compostos, não precisa saber isso, não precisa decorar isso aí. Quem quiser dar um print nisso aí, fica à vontade, mas tem no Google, digita lá, juros compostos, vão encontrar trocentas explicações sobre. A própria fórmula dos juros compostos, que a gente quer fazer isso, né, potencializar o nosso acúmulo de capital ao longo do tempo, ela diz que preço importa. Então não é a opinião do Danilo, não é a opinião de fulano ou ciclano, né? Como diz o professor Arthur, finanças é ciência. Então nós não inventamos isso. Você pode até ter uma tese contrária, defenda a sua tese lá e tenta mudar o que já existe. Então a gente fala de preço, de precificação, porque preço importa. E se importa, a gente precisa comentar sobre isso. Não adianta a gente falar de investimento desconsiderando, fingindo que não existe, etc. Se o investidor não vai usar depois, ok, aí é decisão de cada um. Mas o que eu quero mostrar nessa live aqui é que a gente pode estabelecer noções de preço para tentar comprar algo mais próximo do valor justo sem nenhum esforço. Muita gente é contra falar de preço porque é um trabalho muito difícil. Não, não é. Não é. Claro que pode ser. Se a gente quiser acertar na vírgula,
A gente pode elaborar a precificação muito, né? Mas é óbvio que no dia a dia a gente consegue estabelecer noções de caro ou barato, como a gente faz com a pizza, como a gente faz com o sanduíche que você pede em casa, com a gasolina que você coloca no carro, e tenta comprar as coisas mais próximas ali no valor justo, sem perder muito tempo, beleza? Galera, coraçãozinho aí pra mim, por gentileza, e se puder compartilha essa live no aviãozinho, isso melhora o algoritmo do Instagram demais e ajuda a gente disseminar esse conteúdo aqui, tá? Então, tá fácil ali que aquela formulinha dos juros compostos, tudo que eu colocar aqui de tela, algumas coisas é difícil vocês enxergarem mesmo, mas vai ficar fácil, Ana, fica tranquila que vou te explicar isso rapidinho e você vai saber. Você é o cara, Stefano. De novo aqui, eu vou dar a sua autoria aí. Aquele post que eu coloquei, estou ao vivo agora, eu roubei de você, tá? Mas quando você cria um negócio genial, não tem como não copiar, tá? Beleza? Então vamos lá. Vamos tentar simplificar essa questão de preço, tá? A gente está falando de fundo imobiliário, é nosso foco aqui. Fundo imobiliário é um ativo de renda variável, certo? Existe um risco maior no ativo de renda variável do que no ativo de renda fixa. Então, de cara, a gente não pode investir em renda variável em nenhuma hipótese, para ganhar menos do que a gente ganharia na renda fixa, ok? Se vocês colocarem isso na cabeça de vocês, já vai ficar muito à frente aí da média da galera, tá? Então você não faz sentido nenhum você comprar renda variável para receber uma renda menor do que você receberia na renda fixa, porque aqui você está correndo um risco maior. Nem uma renda igual, beleza? Se a gente está correndo um risco maior na renda variável, a gente precisa receber mais, ok? Precisa receber mais. De novo, galera, lembrando aqui, tá? Eu estou falando aqui de preço. Preço, a minha sugestão é que fique por último. Uma maneira didática que eu uso e não é a única, eu sei que diversas pessoas fazem diferente e eu não defendo a maneira que eu faço ou como eu ensino como a única e nem como a melhor. Mas é uma forma de fazer, é um processo didático, tá? Deixar o preço por último. Então sempre olhem lá, qualidade dos ativos, qualidade de gestão, padrão construtivo dos imóveis, onde estão os imóveis, localização, etc, tá? Depois entendam a capacidade de gerar renda no futuro. Se eu não estou comprando algo que todos os contratos vão vencer no ano que vem, se eu não estou comprando algo que tem um inquilino só, que vai me suspeitar daquela geração de renda, se eu não estou comprando algo que está distribuindo algo que não é sustentável, porque ele vendeu um prédio no mês passado e está distribuindo esse lucro. Isso tudo está explicadinho no relatório gerencial, mas não é o foco dessa aula. Mas estou só enfatizando aqui porque eu falo de preço, aí muita gente me manda no inbox: ó, Danilo, o fundo tal tá barato? Tá, mas o que mais você viu? Não viu nada, só fez a continha do preço. Tá errado, tá? Então, preço por último, beleza? Fechando parênteses aqui, voltando para o que eu estava dizendo. Não faz sentido comprar renda variável para ganhar menos do que na renda fixa, nem para ganhar igual. Se fizer isso, tá errado. Vocês têm grande possibilidade de quebrar a cara. Beleza. Que renda fixa? Existem diversos investimentos aí de renda fixa no mercado, tá? Então, que renda fixa eu vou comprar? Qualquer uma que eu quiser? Não faz sentido também, tá? A gente tem que pensar numa opção de investimento que todo mundo tenha acesso, que seja seguro e que seja alinhada ali, que tenha algumas características semelhantes ao nosso investimento imobiliário, porque eu estou trocando uma coisa por outra, tá? Então, se eu for pensar em comparar meu fundo de investimento imobiliário com uma renda fixa, tem que ser uma renda fixa que eu tenha acesso e que tenha algumas características ali que façam sentido para mim realizar aquele tipo de comparação, tá? O que que eu gosto de fazer? Eu, Danilo, mas tem muita gente genial no mercado que faz diferente. Ok, respeitando todo mundo. O que que eu gosto muito de fazer? Eu gosto de ir lá no site do Tesouro Direto, vamos lá, digitam lá, tesourodireto.com.br. Aí vai ter lá uma aba escrito títulos, aí vocês vão lá preços e taxas. E aí vocês vão procurar o Tesouro IPCA, que paga cupons semestrais, né, que paga juros semestrais, que tem o vencimento mais longo de todos. Eu vou botar um print dele aqui para vocês e vou explicar para vocês por quê. Esse é o título que eu gosto de fazer a comparação com a renda que um fundo imobiliário entrega. Por quê? Vamos botar a foto dele aqui primeiro, vou tirar os comentários, depois eu volto os comentários. Isso aqui vocês acham lá no site do Tesouro Direto, tá? Bom,
Primeira coisa, Tesouro IPCA, vamos começar do cantinho ali esquerdo da imagem, tá? Tesouro IPCA com juros semestrais, vencimento em 2055. Vocês vão observar lá no site que existem diversos vencimentos. Esse é o vencimento mais longo disponível para compra hoje. Tem alguns mais curtos. O mais longo paga a maior taxa, tá? Então a rentabilidade anual desse título, se você carregá-lo até o vencimento, é IPCA, que é o índice de inflação. Quem não sabe o que é IPCA, tem uma live aqui com a Fernanda Mansano, acho que ela não está salva aqui no IGTV, mas está no YouTube. Então ela paga o IPCA do período mais 3,68% ao ano, ok? Esse é de vencimento mais longo. Se vocês pegarem uns que têm vencimento mais curto, vai pagar menos. Então quando a gente escolhe o que tem vencimento mais longo, nós estamos sendo mais conservadores na nossa escolha. Afinal, a gente vai fazer uma comparação com fundo imobiliário, ok? Eu quero reduzir a minha chance de errar, eu quero ser conservador, então eu vou comparar com algo que me remunere melhor. Isso é um ponto. Segundo ponto aqui dessa comparação: faz sentido pegar o vencimento mais longo porque imóvel é investimento de longo prazo. Fundo imobiliário é uma maneira de investir em imóvel. Fundo imobiliário é uma maneira de investir em imóvel. A gente poderia investir em imóvel comprando diretamente, você pode juntar você e seu cunhado, você pode juntar meia dúzia de pessoas e abrir uma empresa para investir em imóvel, a gente pode fazer isso através de fundo imobiliário. Mas ninguém compra uma kitnet na praia, ninguém compra uma loja no shopping, uma sala comercial para o momento. Qual investimento está bom no momento? Qual que é a pegada do ano? As perguntas que eu recebo muito assim: o que está bom para comprar agora? Meu, você não compra imóvel para agora, você compra imóvel para o teu filho herdar, para o teu parente herdar, para morrer com ele, para vender daqui a anos, né? É esse pensamento de longo prazo que tem no investimento imobiliário, é característica desse tipo de investimento. Então faz sentido a gente comparar com um título de vencimento longo, tá? E além disso, ele paga renda, ele distribui renda esse título, tá? Não é um título que vai te entregar tudo lá no final, ele distribui renda no período, assim como o fundo imobiliário também faz. Então essas características, o conservadorismo, ele pagar a taxa maior, ele distribui essa renda semestral, faz com que ele seja um título legal para fazer a comparação com o fundo imobiliário, tá? Detalhe interessante dessa comparação: o IPCA eu não considero nesse cálculo. Por que não? Porque em tese isso é uma premissa, isso não quer dizer que vai acontecer, tá? Vou até tirar da imagem e voltar lá para os comentários lá. Quiserem dar um print aí, fica à vontade. Mas isso tem lá no site do Tesouro Direto, tá? Então, em tese, galera, um fundo imobiliário que tenha bons imóveis, esses imóveis sejam bem geridos, ele vai repor a inflação ao longo do tempo. Não necessariamente de um ano para o outro. Não é o governo anunciar que o IPCA no ano foi de 3%, que você vai ver tudo ser ajustado em 3%. Não é assim que funciona, né? Eu já comentei aqui algumas vezes sobre o ciclo imobiliário, vocês encontram sobre isso aí na internet também. Quem está no curso tem uma aula sobre isso, tem um módulo, se eu não me engano, sobre isso, uma aula, nem me lembro mais aqui, mas com certeza uma aula tem, falando do ciclo imobiliário. Então vocês vão entender, principalmente para lajes corporativas, galpões também. Então a gente tem que pensar que o imóvel ele vai reajustar, esse reajuste vai acontecer no longo prazo. Se você pega um período de vacância muito elevada, o proprietário não vai conseguir chegar para o inquilino e impor um reajuste de aluguel. Olha, agora você vai me pagar mais. Não vai funcionar desse jeito, né? Porque o cara muda. Agora, quando a vacância está baixíssima, o inquilino não tem para onde ir, o proprietário vai chegar lá e consegue impor um reajuste até acima da inflação, ok? E com esse reajuste acima da inflação naquele período, o inquilino acaba tendo que aceitar, porque ele não tem para onde mudar, que a vacância está baixa, ele vai ter um custo maior se ele for para outra propriedade também. Então, a premissa é que bons imóveis, em boas localizações e bem geridos, devem repor a inflação ao longo do tempo. Por isso, quando for fazer essa comparação, eu sugiro deixar o IPCA de fora, porque você está cortando dos dois lados da forma, né? Aquela aulinha de matemática lá. Tirou de um lado, tirou do outro, a gente vai ter essa reposição, tá? Então, a princípio, para a gente começar a pensar se o fundo imobiliário está caro ou barato, ele tem que ter um dividend yield depois que você já olhou qualidade, capacidade de gerar renda e tal, que não é o foco dessa aula aqui. Ele tem que ter um dividend yield maior do que a rentabilidade lá do Tesouro IPCA. Vou voltar aqui que isso é importante, tá?
Então tá aqui, qual que é a rentabilidade desse título aqui? 3,68% ao ano. Então o fundo imobiliário tem que me pagar mais do que 3,68%. Menos, não me interessa. Igual, também não me interessa. Tem que pagar mais, ok? Se você entender que ele tem que pagar mais, você já está um passo à frente de muita gente, tá? Mas quanto? Bom, aí é algo extremamente pessoal e não é fácil passar de forma simples métricas para vocês avaliarem isso, tá? Uma forma que eu gosto de fazer, eu sei que tem outras pessoas do mercado que fazem também, é partir de um princípio. Isso não é o mínimo, isso não é o máximo, isso é começar com, mas pode ser feito ajuste de 2 pontos base acima desses 3,68. Então, o fundo teria que me pagar 5,68 para começar a ficar interessante, porque lá na renda fixa eu ganharia 3,68 mais inflação, então aqui eu vou ganhar 5,68 nesse fundo aqui mais inflação ao ano, então faz sentido. 5,68 para todos os fundos? Não. Essa diferença, esses 2 pontos base a mais aí, 2% a mais, né? Que é isso aí? Isso aí é o prêmio de risco. É o prêmio que nós estamos recebendo por correr o risco de estar na renda variável, beleza? E a gente não corre o mesmo risco em todo fundo. Como é que você vai identificar um fundo que tem um risco maior ou menor? Não é tão complexo. O risco de quê? A gente está comprando para quê? Para receber renda, né? Então, não é tão difícil a gente entender que um fundo imobiliário, por exemplo, que tem um imóvel só e um inquilino só, ele tem um risco maior de acontecer qualquer coisa e eu ficar sem renda do que um fundo imobiliário que tem 10 prédios com 10, 12, 15 inquilinos em cada prédio. Isso é fácil, certo? O raciocínio é fácil. Um fundo imobiliário que tem um shopping só, ele pode ter um risco maior do que um que tem vários, tá? Esse é o princípio básico para a gente começar a entender essa diferença de riscos, de risco, tá? Deixa eu pegar um outro exemplo aqui, um fundo de galpões, por exemplo, um fundo de galpões que tem galpão aqui no em torno do Rodoanel em São Paulo. Vamos pensar o Rodoanel inteiro aqui, né? Vamos fazer de conta que esse Rodoanel está pronto, né? Já era para estar. Então, fundos que têm imóveis aqui no entorno de São Paulo, ele está numa área que tem mais demanda para aquele tipo de ativo do que um fundo que tem imóveis isolados em regiões distantes aí do país, tá? Não é tão complexo, ok? Um fundo imobiliário que tem um inquilino, um fundo imobiliário, por exemplo, que tem um imóvel que tem umas características muito específicas para um determinado tipo de inquilino, ele tem um risco maior, porque se aquele inquilino sair, a gente não consegue alugar aquele imóvel para qualquer pessoa. Exemplo, um hospital. Imagina um fundo que tem um hospital. Um fundo imobiliário que tem um prédio que funciona um hospital, se o inquilino sair, vai fazer o que ali? Vai colocar um hotel ali dentro? Não sei, talvez o que passou na minha cabeça, que talvez fosse possível com algumas adaptações ainda, né? Porque você não vai achar um cara querendo, não deve ter muita gente aí folheando o jornal e buscando prédio para montar um hospital, né? Então, assim, se você vai investir num fundo desse tipo, e você pode investir, não é para investir, risco não tem como a gente correr dele. A gente tem que gerenciar esse risco. Você tem que entender que você tem que receber mais renda ali do que você receberia num outro mais seguro. Essa é a pegada inicial, tá? Esse fundo que você está citando aqui, ó. Como faz com fundos como o KNRI, que está pagando 4,8? Você pega um KNRI, por exemplo, ou você pega um Shopping Pátio Higienópolis, dá uma olhada lá no Dividend Yield do Shopping Pátio Higienópolis. Por que o dividend yield dele é tão baixo? Porque as pessoas consideram ele seguro, né? Esses são fundos que não começaram agora. A maioria, quem entrou agora no mercado, tem uns fundos aí que estão mais em evidência, que estão fazendo várias emissões. O assessor te liga, pergunta se você quer entrar e tal. Eles estão na mídia, a galera comenta e tal. Mas existem fundos que estão no mercado há muito mais tempo. Então, tem investidores que estão acompanhando esses fundos há muito mais tempo. Tem investidor que entrou agora e faz a lição de casa e olha dados desses imóveis aí de 7, 8, 9 anos atrás. Vê como é que eles passaram na crise anterior, ok? Então, eles conseguem perceber que eles conseguiram, de repente, manter uma vacância menor na crise anterior, conseguem perceber que está havendo um aumento constante ali de dividendos. Estou dando exemplos, tá? Não falando que isso aconteceu com esses dois fundos específicos. Mas quando o investidor percebe algumas coisas desse tipo, ele vai entender que ele tem um risco menor. Então ele topa colocar aquilo na carteira dele para ele se sentir mais seguro, tá? Não é só uma questão de correr atrás de renda. Quem corre só atrás do que paga mais está enchendo a carteira dele de risco. Ele pode estar enchendo a carteira diversificada dele de risco. Então não é uma questão de correr atrás do que paga mais.
Você vai colocar umas coisas que pagam mais na sua carteira, mas você vai colocar umas coisas mais seguras também. Então essa análise é que a gente tem que começar a fazer, tá? Deixa eu só ver se pergunta. Segundo esta lógica, é correto concluir que um fundo de papel com vários CRIs tem menos risco do que um fundo com só um imóvel? Sim, sim. Um fundo de papel se avalia de força, diferente de forma, né? Isso. Bom, você está no curso, né? Eu sei que você está no curso, lá a gente tem uma aula de fundos de papéis. Avaliação é diferente, sim. Inclusive tem uma aula lá sobre uma noção lá para vocês avaliarem o risco dos CRIs, para entender o CRI, o ativo que o fundo de papel investe, tá? Então vocês vão perceber isso também. Fundos de papéis que tem CRIs, que pagam um juros ali maior do que os demais, maior quanto, menor quanto, né? Vocês vão ter que abrir ali e dar uma olhada. Vocês vão perceber nitidamente que um paga 15 e o outro paga 5. Um paga IPCA mais 15 e um paga IPCA mais 5. Por que que um paga IPCA mais 15, um CRI, por exemplo? Porque na hora de fazer a estruturação do CRI ali, os caras são gente boa pra caramba, vamos pagar muito aqui para esses investidores ganharem dinheiro. Não é isso aí não, cara. Se paga muito é porque tem um risco ali, ok? Se o fundo tem muitos desses CRIs na carteira dele, ele tem um risco maior. Aqui o gestor vai tentar reduzir, o gestor faz análise de crédito dele ali também, existem garantias, etc. Mas sim, você está se expondo a um risco maior e em troca disso você está recebendo mais dinheiro. Então é possível ter isso na carteira? Claro que é. Não é para fugir de risco, é para gerenciar. Se eu estou colocando coisa ali que tem mais risco, eu preciso reduzir, eu preciso diluir, eu preciso colocar uma proporção menor, depende da minha tolerância a risco, do momento de vida, etc. Onde compra o curso? É esse link que está aqui. Quem comprar até as 23,59 recebe todos os bônus que eu falei aqui no comecinho, tá? Então, se quem tem interesse ainda de pegar os bônus, corre lá, tá 12 vezes de R$49. Depois não adianta chorar. No dia seguinte, uma galera pergunta: ah, Danilo, perdi, estava viajando. É injusto a gente liberar porque muita gente correu para fazer isso, etc. Então, tá apertado, dá para dividir lá em vezes lá de R$49 e fica tranquilo. Beleza? Então é o seguinte. Deixa eu ver até onde eu tô, que eu fiz uma cola aqui, senão eu começo a falar demais aqui e me perco. Tá, então é o seguinte. Até agora eu mostrei para vocês esse método comparativo. Eu prefiro usar esse método para fundos de tijolos, tá, pessoal? Eu prefiro usar esse método para fundos de tijolos do que para fundos de papéis e fundos de fundos, por exemplo. É mais fácil a gente aplicar esse racional em fundos de tijolos. Esse que eu mostrei para vocês aí da comparação com o título lá do Tesouro IPCA. Mas a gente não falou de números aqui. A gente falou de comparar o dividend yield. Porque o dividend yield é uma fórmula, é uma métrica ali que tem preço na sua composição, né? O que é o dividend yield? Lembrando, são 12 meses de dividendos dividido pelo preço da cota na bolsa. Então tem preço ali dentro. E se tem preço, a gente está fazendo a comparação de dividend yield. E se a gente está fazendo essa comparação, a gente está olhando ali o que é caro, o que é barato por uma outra ótica. Mas a gente não concluiu o preço, né? R$100, não sei o que e tal. Então tá, a galera quer saber preço. Quero saber se é R$100, se é... Você nem recebeu todos os bônus ainda, João. Ainda tem a carteira lá do Medeiros. Acho que o Acesso ao Mundo FII, o Marcos fez até um post que liberou ontem ou hoje, né? O do Clube FII não veio ainda também. Tem bônus para vir ainda aqui. A gente estava esperando fechar hoje, né? Para a gente conseguir puxar a lista lá de todo mundo que comprou e conseguir liberar esses bônus. Provavelmente vocês vão receber a carteira do Medeiros domingo já. Ele corre atrás aí e costuma liberar, tá? Então, quem quiser aproveitar ainda vai conhecer lá a carteira de jornalista profissional. O Mundo FII liberou hoje, show, o Marcão fez o post aí, né? Bom, então, o Mundo FII é muito legal, o filtro deles é top, dá pra gente pegar todas essas métricas que a gente usa de exemplo na aula lá, eu vou gravar mais aulas pra vocês, outros exemplos aí, principalmente de acontecimentos do passado que foram excelentes lições, e vou mostrar lá na ferramenta como é que a gente vai achar isso, tá? Então tem aula nova pra subir ainda aí. Tem um módulo de fundo de desenvolvimento que vai subir e tem um módulo de exemplos que deve vir aí. O próximo que vai vir é o de fundo de desenvolvimento. Tá? Bom, voltando aqui à nossa precificação. Então, por enquanto, a gente falou de comparação de dividend yield. Tá? Com isso aí, você já consegue estabelecer o caro ou barato, tá? E começar a desenvolver essa percepção de risco. Mas a galera gosta de saber preço, R$100, R$102, como é que eu faço essa conta? Dá para fazer essa conta? Dá para fazer essa conta. Tem várias formas de fazer. Se você for numa casa de análise,
Um analista profissional, ele vai fazer provavelmente um fluxo de caixa descontado raiz, tá? Isso é uma fórmula mais complexa e difícil de ser utilizada até por profissionais. Por quê? Não estou falando que eles não consigam fazer, não é isso. Mas existem muitas variáveis na fórmula, ela é complexa de ser aplicada. É possível se fazer? Claro que é possível. Mais ainda para o investidor comum, tá? Então eu prefiro ensinar para a galera o tal do modelo de Gordon, tá? É uma forma de se fazer e ele vai dar um preço bem aproximado para a gente ali, dentro dessa noção de caro ou barato também. Separei aqui em algum lugar uma imagem sobre isso. Eu vou achar aqui para vocês aqui, pera aí. Tá aqui, pera aí. Então vamos lá. Então tá aí. Modelo de Gordon tá aparecendo na tela para vocês inteiros aí, espero que sim. Se não tiver aparecendo, vocês acham isso também no Google aí fácil. Bom, modelo de Gordon. Não é nenhum bicho de sete cabeças, pode dar um print aí quem quiser. Se quiser dar um print e me marcar depois nos stories aí, eu reposto todo mundo. Curte aí pro Instagram melhorar o algoritmo aqui e entregar essa live pra galera. Então, P é o que a gente quer descobrir, tá? A gente quer descobrir o preço. Preço máximo que nós estamos disposto a pagar pelo determinado fundo, aquele que a gente está estudando, tá? D são os dividendos. Dividendos dos últimos 12 meses que a gente vai pegar, muito melhor do que pegar o último. Tem gente que pega o último e multiplica por 12. Não é, é renda variável. Esses dividendos não são tão constantes assim. Faz mais sentido pegar os 12 últimos. É 100% correto pegar os 12 últimos? Não é. Porque a gente está falando de dividendos futuros, né? O que ele pagou até ontem não necessariamente é o que vai pagar para frente. O correto é a gente ir lá, ler o relatório gerencial e entender se aqueles dividendos que o fundo está distribuindo no momento são sustentáveis para um prazo futuro. E de novo, eu estou falando aqui agora, só, galera, nessa aplicação, só para fundo de tijolo, tá? Não vou entrar aqui em fundo de papel nem fundo de fundos. Então, você vai olhar lá se os contratos não estão vencendo, como é que está o mercado, se o mercado está com uma tendência de redução de vacância. Tem uma aula no curso lá só onde buscar esse tipo de informação para facilitar a sua vida, mas os relatórios gerenciais estão cada vez melhores. E se você lê um, dois, três do mesmo segmento, eu vou estudar galpões. Aí você pega lá fundos de logística, lê dois, três ali, você começa a entender facilmente como é que está o mercado, porque os gestores trazem muita informação. Às vezes, além do que tem no fundo, né? Informação do mercado, de maneira geral. Então, relatórios gerenciais são excelentes fontes de aprendizado, tá? Então, quando a gente está falando de D aqui, só para conceituar, a gente está pensando nos 12 meses de dividendos futuros, tá? K, o que que é esse K? Cai a taxa de desconto, que a gente vai pegar aquele fluxo de dividendo futuro e trazer ele aqui para o valor presente para a gente achar o preço, tá? Como é que eu vou montar esse K, Danilo? Tá complicando esse negócio. Não tá, não. O K nada mais é, da maneira que eu gosto de fazer, tá? Que isso aqui, ó. Os 3,68 lá do Tesouro IPCA com vencimento mais longo, tá? Isso aqui é um pedacinho do K. O K é isso aqui mais um prêmio de risco, ok? Como a gente fez na comparação. O 3,68 é a taxa livre de risco. Em tese, o Tesouro Direto, né, você está emprestando dinheiro para o governo federal, ele é livre de risco. Na prática não é bem assim que funciona, mas é um investimento mais seguro aí, considerado pelo mercado, tá? Então, você está emprestando dinheiro para o governo federal, essa é a taxa com menos risco, né? Por isso que é chamada taxa livre de risco, 3,68. E uma observação, cada vez que você for fazer essa conta, cada vez que você for fazer essa comparação, você vai ter que ir lá no site do Tesouro Direto e olhar quanto está essa taxa, porque ela vai mudar em função das condições de mercado. Não adianta você dar um print nisso aqui e quando você for explicar para o seu neto como investir em fundo imobiliário, você virar para ele e falar, ó, 3,68. Esquece, não é assim que funciona. Você vai ter que ir lá olhar a taxa cada vez que você for fazer a conta, tá? Então, o que que é o K que eu tava lá na outra fórmula? O K é a taxa livre de risco, aqueles 3,68, mais o prêmio de risco. Vamos de novo usar aqui dois pontos base. Então, vamos pensar em 3,68 mais 2, vamos pensar em 5,68, ok? É o mínimo ali que eu gostaria de receber de um fundo imobiliário. Vou usar dois para tudo? Não, não é. Eu estou falando o mínimo nesse fundo imobiliário hipotético que eu estou inventando aqui para dar o um exemplo, tá? Não é o mínimo para qualquer fundo. De novo, você vai ter que dar uma olhada no que você está avaliando, quando você vai ter que entender o risco o risco específico daquele tipo de ativo. Às vezes você vai aceitar um pouco menos. É diferente. Quando que eu aceitaria um pouco menos? Vou dar um exemplo aqui. Estou comprando um fundo de escritórios
Na Faria Lima, por exemplo, ele não tem vacância nenhuma. Estou vendo que o mercado está melhorando, estou vendo que os contratos têm reajuste ano que vem. Então eu posso receber um pouco menos. Porque eu sei que eu vou ter ali, provavelmente tudo indica que eu vou ter ali um reajuste positivo, nos contratos, eu vou receber uma renda melhor, entendeu? Uma renda maior. Ou se eu tenho ali um pouquinho de vacância, 6, 7, 8, 10%, mas eu estou vendo que o mercado está reduzindo a vacância, por exemplo. Então a tendência é de melhora. Então ali eu enxergo um risco menor, por exemplo, estou dando um exemplo aqui. E aí eu aceitaria receber um prêmio menor. Ah, vou dar um exemplo inverso. O prédio já está na ocupação máxima. Eu estou vendo que o ciclo imobiliário vai entrar numa fase de queda, que a tendência é de redução ali nos contratos de locação, de aumento de vacância, como acontece há anos e anos aí no, com o ciclo imobiliário, né? Então, eu já de repente tem um inquilino ali que já anunciou a vacância. Eu estou compondo um cenário hipotético. Então, olha. Às vezes 2%, colocar 2 pontos base ali é mais, é pouco. Eu quero um pouco mais. Então, por 2,5 de repente, né? Vamos fazer a minha conta aqui e tentar chegar num ajuste. É dito sobre análise, eu acho que até do Buffett essa expressão aí, minha não é, acho que é dele. Se não for, ele fala tanta coisa genial, vamos entregar para ele aqui. Que análise é parte técnica, parte arte, né? A arte é justamente esse ajuste que a gente faz, porque vou até tirar aqui, bota aqui na cara para falar com vocês, depois eu volto lá. Esse ajuste que a gente faz, vou contar uma história rápida aqui. Uma vez eu estava dando um curso em Goiânia, estava eu e o Jacinto lá do Fundos Explorer, estava dando um curso juntos em Goiânia, e quem estava assistindo foi prestigiar a gente lá, né? O professor Baroni, que mora em Goiânia, foi lá prestigiar a gente. A gente fez uma conta dessa lá na aula lá para os alunos, né? Eu sei que eu cheguei num preço, o Jacinto chegou num outro e o Barone levantou a mão lá atrás e o preço dele era outro ainda. Por quê? Por causa das premissas que a gente coloca na fórmula. Quando a gente pensa nos dividendos dos próximos 12 meses, alguns investidores serão mais conservadores, outros serão menos. A percepção é diferente. Quando a gente considera o prêmio de risco, alguns enxergarão ali um risco maior ou outro menor. É comum vocês. Eu gosto de citar esse exemplo porque a gente estava três pessoas juntas ali que falam sobre esse tipo de ativo, né? Mas pô, eu assino hoje três relatórios de casos de análise, né? Acho que já vi de todos que estão no mercado. É comum a gente ver relatórios indicando o mesmo fundo com preços diferentes. E eu vou abrir um outro parênteses aqui. Vocês vão ouvir falar duas expressões aqui: preço máximo e preço teto. A gente está falando aqui, desculpa, preço máximo ou preço teto, né? E preço-alvo, tá? A gente está falando aqui de preço máximo, o máximo que eu pagaria. O máximo que eu estaria disposto a pagar para um fundo imobiliário e não quanto ele pode chegar. Que geralmente quem está fazendo conta para ver, ah, o fundo custa 100, mas pode chegar até 150. Geralmente esse tipo de investidor, ele está pensando em vender, ou esse tipo de analista, quem está fazendo essa sugestão, ele está pensando em vender em algum momento lá na frente, tá? O fundo imobiliário e embolsar esse lucro. Não é sobre essa ótica que nós estamos falando aqui. A gente está falando no preço máximo que nós estaríamos dispostos a pagar para encarteirar esse fundo e receber renda, tá? Então é uma outra ótica aqui. Vamos voltar lá no modelo de Gordon. A gente ainda tem uns 20 minutos de live aqui, senão o Instagram derruba a gente, cara. Beleza? Vamos tirar os comentários aqui de novo, depois eu volto. Então tá lá. Modelo de Gordon, o que eu estava falando do K, tá? Menos G. G seria o crescimento dos dividendos. Crescimento real, ou seja, o que é o crescimento real, Danilo? Que negócio é esse? É o crescimento acima da inflação. Vamos partir do princípio que, se a gente está falando de um fundo bem gerido, com bons imóveis, boas localizações, ele deve ter um crescimento de dividendos ao longo dos anos em linha com a inflação. Isso não vai ser muito maior que a inflação. Então vamos considerar G igual a zero. A gente basicamente risca o G dessa forma, tá? Então, a gente vai conseguir facilmente chegar num preço aproximado, máximo que nós estaríamos dispostos a pagar para determinado fundo, dividindo os dividendos pela taxa de desconto mais o prêmio de risco, né? Pelo K. Peguei um exemplo aqui nas coxas que eu fiz chegando aqui 5 minutos antes da live. Se eu tiver errado na conta, depois vocês refazem aí. Mas é só para pegar o raciocínio, tá? Espero que vocês estejam conseguindo ver, galera. Não sei se ficou debaixo demais aqui na imagem, tá? Então, ó. Um exemplinho lá, qual o preço máximo de um fundo imobiliário que pode pagar 10 de dividendos ao ano, tá? Então eu tenho um fundo imobiliário que consegue me pagar ali R$ 10 de dividendos ao ano. Sempre sugiro para a galera, vamos fazer conta conservadora, tá?
Ah, você tem lá uma vacânciazinha que pode aumentar. Eu nem coloco. Eu gosto de comprar vacância quando eu compro aquela área vaga sem colocar ela na conta. E desconsiderando a vacância, o fundo já me entrega um dividendo que faz sentido, tá? Porque aí o que vier ali é lucro. Além da renda que vai entrar da vacância, vai ter uma redução de despesa, né? Que o fundo paga ali de IPTU e de condomínio. Ou seja, a tendência é que eu venha ganhar mais. Então, eu prefiro nem considerar. Tem investidor que projeta ali mais ou menos quanto está o preço do metro quadrado na região. No curso tem uma aula lá como a gente encontra essa informação, mas vocês podem buscar lá na revista Buildings, por exemplo, é o lugar mais fácil de achar. É uma revista eletrônica lá, que ela é gratuita na versão eletrônica, né? Você pode assinar e receber a versão em papel em casa, aí é pago. Mas lá mostra o preço do metro quadrado, nas principais regiões ali de São Paulo e Rio de Janeiro. Então é possível fazer uma projeção pegando a área vaga ali mais ou menos. E aí você vai ter que entrar nas variáveis, né? Quando que aquilo deve ser alugado? Será que vai ser alugado para aquele preço? Será que vai ter carência? Quando eu compro uma área vaga, eu gosto de. Para mim, a oportunidade é conseguir comprar um fundo que tem uma área vaga com potencial de ser locado, obviamente, né? A gente comprar uma área vaga lá no deserto do Saara, né? Ninguém vai alugar aquele negócio. Mas uma área vaga é uma boa localização. E desconsiderando aquela área, o fundo já me entrega um dividendo interessante, tá? Então tá, voltando aqui ao nosso exemplo. Então, preço máximo de um fundo que um fundo pode pagar, um fundo que pode pagar R$ 10, qual seria o preço máximo desse fundo, tá? Ai, vamos achar aqui, meu, ficou tudo fora de ordem. Beleza. Então, tá lá, é a formulinha aqui embaixo, eu só repliquei 10 aos R$ 10 de dividendo por ano, tá? Pode dar um print aqui, depois vocês fazem isso, presta atenção no raciocínio. 10 é os R$ 10 de dividendos por ano. K, o que que é o K? O que que eu falei para vocês desse K? O K, vamos voltar aqui, ó, para isso ficar bem claro. O K é os 3,68, tá? Que eu peguei porque eu fui olhar hoje à tarde isso aqui. Eu tirei um print isso aqui à tarde. É 3,68 mais os dois pontos bases lá que eu quero considerar de prêmio de risco nesse fundo. Lembrando que esse 2 é um exemplo, não é para usar isso para tudo. Não é o mínimo. Não é o máximo, é um exemplo. Pode ser um ponto de partida interessante. Vocês vão ter que fazer ajustes aí em função da percepção de risco, tá? Então daria 5,68, certo? Certo. Mas se daria 5,68, Danilo, para que você botou 0,056 na fórmula? Porque 0, vírgula, vamos lá, daria 0, daria 5,6, vamos arredondar, 5,6, né? Por que eu botei aqui 0,056? Porque é 5,6%. 5,6% é 5,6 dividido por 100. Faz lá na calculadora, vai dar esse número aí. 0,056 menos 0. 0 é o G, que eu falei com vocês ali, que seria o crescimento real, né? Acima da inflação. Considerando G igual a 0, tá? Não vamos considerar que esses dividendos não vão crescer, vai crescer nada acima da inflação. A gente está pensando aqui na perpetuidade, né? Pensando aqui que eu vou comprar esse fundo e vou manter ele em carteira. Ad eterno aí. Então, eu poderia pagar por esse fundo nessas condições R$ 178,57, né? Isso que está escrito ali. Está em cima da minha tela aqui, eu não consigo ler, está no rodapé. 178,50 alguma coisa. Enfim. Então, esse seria o preço máximo que você poderia pagar nesse fundo. Acima disso, se você, baseado nas premissas que você colocou na fórmula, esse fundo está caro, ok? O preço está muito acima disso. Abaixo disso, ou em linha, tende a ser um bom negócio, tá? Ah, então eu vou anotar que o fundo ABCD11 vale R$ 178,50, vou ficar monitorando isso o resto da vida, tá? Não é bem assim. Não é bem assim por quê? Porque as características do fundo vão mudar ao longo do tempo, né? Vou botar aqui para os comentários. As características do fundo vão mudar ao longo do tempo. Então, esse fundo pode ficar mais seguro ou mais inseguro, né? As coisas vão se alterando ali e a percepção de risco muda. Então, faz sentido você desconsiderar, faz sentido você reavaliar o fundo a cada compra que você vai fazer. Você está acompanhando ali, lendo o relatório gerencial. A vantagem, galera, é que um fundo de tijolo. Que tem vários imóveis lá dentro, ele não vai mudar tanto assim ao longo do tempo. Os fundos estão crescendo bastante, tal, mas a princípio esse crescimento
seria ele traz para a gente no mínimo melhora na segurança, né? Ele tem que melhorar a relação risco-retorno. Então, no mínimo ele tem que reduzir o risco, porque você tem mais imóveis ali dentro, mais fonte de renda. Então, a tendência é que o fundo vá ficando mais seguro, sua gestão vai evoluindo, ele vai crescendo ao longo do tempo. Uma vantagem de fundo imobiliário é que ele não vai mudar drasticamente assim de uma hora para outra. Então isso facilita o acompanhamento. A gente sempre fala que fundo imobiliário é uma excelente porta para o investidor leigo, né? O investidor com menos experiência entrar na renda variável, porque não é algo que você vai acompanhar. Se você ficar 2 meses viajando e tal, sem ler relatório gerencial, você vai voltar aqui, o fundo imobiliário vai estar igual. Ah, um imóvel ficou vago, ok. Se você tivesse 10 apartamentos de aluguel, isso ia acontecer. Ali comprou um imóvel novo, ótimo, que bom. Anunciou uma emissão, perdi, ok, não é o fim do mundo. Então não vai acontecer nada ali que vai ser uma tragédia para você. Claro que seu patrimônio está ali, o ideal é fazer um acompanhamento. Mas não existe essa necessidade de sair correndo, desesperado. Todos os relatórios saíram hoje, eu tenho 20 fundos na carteira, eu tenho que ler 20, não precisa, vai lendo aquilo ali aos poucos. E o que parece muita coisa no começo, quando a gente abre lá um relatório gerencial, ele tem 20 páginas, por exemplo, mas ele tem lá uma capa bonitinha que o gestor colocou, tem os comentários da gestão, tem muita figurinha, tem umas coisas que não são tão importantes. Daqui a pouco vocês vão pegando a manha para ir direto ao ponto, tá? Vamos ver se tem alguma pergunta aqui interessante, tá? No início eu achei complicado, no final parecia que estava no início. Não é fácil, você não precisa fazer essa conta. Você não precisa fazer essa conta. Por que que eu mostro essa conta? Porque a galera quer saber de número, né? O pessoal pergunta muito. Ah, eu quero fazer a continha lá para ter ideia quanto isso está. Se você fizer, como eu mostrei no comecinho, fazendo a comparação lá do dividend yield com o Tesouro IPCA, você já está muito adiantado ali nessa percepção de preço. Analisar a qualidade, eu acho que é mais subjetivo ainda. É mais difícil, né? Isso é uma discussão que eu tenho muito aí com a galera. Ah, o preço não importa e tal, vou olhar a sua qualidade. Porque qualidade dá mais trabalho. Se você identificou a qualidade, preço você pega a calculadora ali e faz rapidinho, tá? O IPCA não deveria entrar também no K, no modelo de Gordon, mas o IPCA você vai receber. Você está partindo do princípio que você vai receber aquilo nos dividendos. Você vai ter aquele reajuste ali ao longo do tempo. Então você cortou tudo da fórmula, né? Você cortou e deixou fora. Tá, deixa eu ver aqui o que mais que tem aqui. Isso, papel e FOF, eu prefiro usar o PVP, tá? Bom, por quê? Vamos tentar falar rapidamente, ainda tem 8 minutos aqui de live. O que acontece? Fundo imobiliário de papel, a gente poderia ir lá no fundo, no relatório gerencial do fundo, e não é todo relatório que traz essa informação, e ver lá qual é a média de juros que os títulos pagam, tá? Alguns fundos vão trazer essa informação, outros não vão. Você vai ter que fazer esse cálculo, você tirar a média ponderada ali de vários títulos para você fazer a comparação dos juros lá que você receberia, começar a fazer esse raciocínio começar a estabelecer um raciocínio ali com o título do Tesouro Direto. Não dá para olhar os dividendos que o fundo paga simplesmente, porque você vai ter uma variação dos dividendos lá no fundo de papel, porque lembrando que ele paga juros, né? Mas a correção monetária, em função de algum indexador. Então, você pega um período aí que o IGPM está alto, você tem que ter uma distribuição maior. Se um fundo está muito exposto ao IGPM, por exemplo, né? O CDI está mais baixo, se é um fundo exposto ao CDI, tem que distribuir menos. Isso vai fazer com que você tenha uma oscilação dos dividendos, isso reduz muito a previsibilidade, né? Vamos dizer assim, o dividendo num fundo de tijolo, ele é mais linear. Claro que tem variação, é um tipo de renda variável, não pensem que isso é renda fixa, não tem nada a ver com renda fixa. Mas a variação é menor. E no fundo de fundos, essa variação é muito maior, né, ainda, porque o gestor compra e vende cotas. Ontem eu falei aqui de fundos, então o gestor faz compra e venda de cotas, e isso vai ser distribuído. Então, se você vai olhar aqueles dividendos ali, como é que você vai pensar em dividendo futuro? Será que o mercado vai estar favorável para esse tipo de trade ali? Será que não vai estar? Então, eu sugiro você pensar a fazer uma boa análise de qualidade nesses fundos. E pensar posteriormente em analisar e pensar em preço com PVP. Você pode usar o PVP que não tem muita dificuldade não, tá? Então, é isso aí. Os nossos fundos de desenvolvimento que a gente tem hoje de exemplo aqui, eu vou subir um módulo sobre isso. Eles são híbridos, né? Então a gente vai pegar um fundo, por exemplo, o Tigar, por exemplo, que é um fundo híbrido. Ele tem muito papel ali dentro. Então aquela parte de papel do fundo faz sentido a gente pensar em PVP.
Quando a gente for olhar na parte de desenvolvimento propriamente dito, a gente vai ter que começar a entender a projeção que o próprio gestor está fazendo, né? Porque isso vai começar a ficar difícil para a gente estimar ali prazo de venda, o retorno que a gente vai poder ter acima daquilo. Não se preocupa que vou subir um módulo sobre isso nos próximos dias aí para vocês, tá? Se der tudo errado, mais 10, 12 dias tá lá na barra, tá? PVP. Quanto deve ser o PVP? Para papel e para fundo de fundos. O cenário ideal é que ele seja de 1 para baixo. Esse é o cenário ideal. Vocês vão ver analistas recomendando compras com PVP acima de 1. Por que o analista faz isso? Porque ele está fazendo um acompanhamento que muitos investidores não farão. Ele está vendo ali um potencial de ganho a mais, identificou ali que tem cotas de alguns fundos ali que o gestor pode vender daqui a pouco, identificou que o fundo está muito exposto a um indexador que vai distribuir mais e aquilo vai favorecer a valorização. Então, às vezes um analista profissional entende isso, identifica e faz a recomendação, e aí você pode seguir, mas é bom que você leia, né? Eu tenho amigos aí que fazem assinatura, assinam aí a carteira recomendada de alguém e não lê nunca mais, né? O cara monta a carteira para você, você acha que comprou, acabou, não é? O analista vai estar periodicamente fazendo novas observações e recomendações e alterações na carteira, então é importante, se você vai seguir uma carteira recomendada, que você faça esse acompanhamento. Uma preocupação nossa, minha, né, minha do Marcos, quando a gente desenhou esse curso, é para que o investidor consiga desenvolver esse senso crítico. E no final do curso ele tenha duas opções. Eu quero investir por conta própria. Ótimo, se quer, a gente está dando a base para isso. Mas não é todo mundo que quer fazer isso. Tem gente que não gosta de finanças, tem gente que não tem tempo, até gostaria, mas não tem tempo. Tem gente que não tem aptidão mesmo. Eu dei exemplo até falando com uma aluna no inbox esses dias: se eu tentar fazer um curso de culinária, eu não vou sair lá com condição de cozinhar. Eu vou entender um pouco mais de cozinha, mas posso fazer o melhor curso do mundo, 10 dos melhores, que eu mal consigo fritar ovo. Mas enfim. Então, tem gente que não tem aptidão. É melhor para mim pedir o iFood. É melhor para muita gente, em algum momento, ele assinar a carteira de alguém. Mas é importante que você saiba ler a carteira com senso crítico. Aquele fundo é arriscado demais, ele serve para mim, ele não serve. E é isso que a gente quer passar para vocês no curso. Beleza, galera? Lembrando que essa live, a live de ontem de FOFs, todas as lives que eu fiz semana passada e que o Marcos fez também, nessa semana aqui de lançamento do curso, vão estar disponíveis para vocês lá dentro da plataforma, tá? A gente vai criar um módulozinho lá, só sobre essas lives, e vocês vão ter acesso lá para rever quantas vezes vocês quiserem, mas esses assuntos aqui, isso que eu estou falando aqui de precificação aqui na correria, tem um módulo. Na verdade, nesse curso a gente optou por não fazer um módulo de precificação. A gente fala de preço ali no. A fala de fundo de tijolo e no final a gente fala como analisar. A fala de fundo de papel e no final a gente fala como analisar fundo de papel, para a coisa ficar mais inserida ali dentro do contexto. Então vocês vão conseguir ver aquilo lá, e óbvio que se vocês tiverem dúvida é para me chamar aqui no inbox. Todos vocês que compraram o curso eu marco com uma bandeirinha aqui no inbox aqui do Instagram, então eu dou prioridade na resposta para vocês. E é isso aí. Espero que vocês aprendam mesmo. Qualquer feedback do curso é bem-vindo. Como a gente tem dito, a gente quer melhorar aquele material sempre. Então, tudo que puder ser melhorado vai ser feito. O link está aqui na página, está na minha bio, né, que é a descrição do meu perfil. E lembrando que tem os bônus só até às 23h59. Já vai dar aí 21h30. Tá? Então, quer aproveitar os bônus? Carteira recomendada, 15% de desconto no Clube FI, acesso total ao Mundo FII e o nosso outro curso lá, Contingência Financeira, que é bom para quem está com aquela dificuldade de organizar o orçamento. Só aproveitar até as 23h59, vocês vão ter acesso total a tudo isso aí. Galera, muito obrigado mais uma vez aí por terem vindo nessa live. Quiser dar um print aí, compartilhar, pode compartilhar nos stories que eu vou repostar todo mundo aqui. Boa noite para vocês. Amanhã, às 21 horas, eu vou fazer uma live top aqui também para falar de investimento nos Estados Unidos. Eu vou trazer uma especialista que mora em Nova York e auxilia a galera a investir por lá. É uma possibilidade para muita gente para o futuro, é uma possibilidade para outras pessoas para o momento. É interessante entender a diferença dos dois mercados. Então venham nessa live de amanhã, que vai agregar demais, tá? Às vezes é um mercado que você não está investindo agora, mas abrir a cabeça, fazer essa comparação. Eu tenho um amigo que fala muito. É algo assim, ó, entender o mercado norte-americano é fazer uma previsão de futuro do Brasil.
Porque lá tá mais. Lá passou por tudo que a gente já passou aqui, só que anos e anos atrás. Então lá tá mais evoluído. Você quer entender como é que o mercado vai desenvolver aqui? Observa como é que tá lá o mercado. É sobre isso que a gente vai falar amanhã na live. Galera, boa noite para vocês aí e até amanhã.